Vamos cantar o grito da liberdade. Amém? Chama o Luan aqui. Vem cá, Luan. Aleluia. Amém? Quando eu pensei, quando Deus colocou no meu coração essa canção, pra gente cantar aqui no Segunda com Deus, eu pensei no Luan. Que a liberdade do Senhor tome conta da vida deste menino. Amém? Então ele vai celebrar conosco. Em nome de Jesus.